Uou! Grande galera, um prazer tê-los aqui para o episódio 18 do nosso Júbilo Cast, o podcast do estudante brasileiro, o podcast do estudante ciscador. Hoje saiu nossa nova classificação no Spotify e já estamos entre os 16 podcasts mais ouvidos de ciência do Brasil. E você sabe que nós queremos chegar ao primeiro lugar e, obviamente, que chegaremos. O cash é uma prova de como a consistência e um trabalho bem feito, sempre te leva à frente. Mas tem que ter paciência, as coisas não acontecem do dia para a noite. É preciso relaxar. E no episódio de hoje, vamos falar, né? Hoje um episódio dedicado ao nosso clube do livro. E o livro desse mês foi. Opa! Deu uma engasgada aqui! Ha! Queando Darwin, hackeando Darwin foi o nosso livro do mês. Confesso a vocês que foi um livro é, difícil de ler, principalmente o início dele, porque o início dele tem muita biologia e eu sempre, obviamente, me coloco na posição do leitor que não entende de biologia. Então, certamente aquelas pessoas que não são tão familiarizadas com a biologia com a linguagem biológica, com a linguagem científica, porque a biologia tem seus próprios é, vocabulários, certamente sentiu dificuldade para passar ali a primeira metade do livro, quando ele fala de fertilização in vitro, quando ele fala de células tronco. Mas quem teve força e perseverança e chegou até o final, eu mesmo, que, que sou biólogo há 25 anos, Confesso que ali na hora que ele fica mais técnico, falando da, das técnicas é, de, de embriologia, ali dá, dá um sono, né? dá uma vontade de deixar para amanhã a leitura. Tanto que eu terminei ela ontem. Ontem era Páscoa e eu estava com a família da Jubileia, inclusive, e lá no meio da, da confraternização, <laughs> eu estava num cantinho finalizando o livro. Mas um baita de um livro, um livro que realmente nos dá um uma boa definição do que vem aí pela frente no melhoramento genético, principalmente no melhoramento genético dos seres humanos. Livraço, eu daria aqui uma nota. O primeiro livro nosso foi indistraível. Indistraível foi um livro leve, tranquilo, né, que a gente falou, já está no Spotify o episódio para você escutar, você que não escutou. Eu daria uma nota 7 de 10 para indistraível ele deu algumas dicas, mas eu achei que foi muito livro para pouca dica. <laughs> achei que aquelas dicas em 10 páginas poderíamos ter todas elas. Algumas estou aplicando até hoje, foram muito legais, principalmente aquela regra dos 10 minutos para você não entrar nas redes sociais. Agora, hackeando o Darwin, eu dou uma nota de 10 eu daria um 9 daria um 9 para esse livro aqui porque realmente ele traz uma visão muito bacana sobre o futuro da humanidade nessa questão genética vamos falar muito hoje de engenharia genética vamos falar sobre esse livro e mais antes aqui de começar o nosso Jubilocast vamos dar um oi aqui para a galerinha que acompanha a transmissão ao vivo muito muito interessante que a maior parte das pessoas consome o Jubilocast é, no não ao vivo né escutam depois mas eu, eu gosto muito de fazer essa live aqui e, e fazer essa interação com a galera. Aí, grande Gisele Maria, nossa fã número um. Grande Gisele, o Ivan, o Joseph, o Felipe. Grande Evandro, grande Matheus, Grande Maria Eduarda. Eu gostei muito aqui, a Raiane Souza. Celiane Silveira, boa noite. Tamo aí, Remy, meu, os meus amigos aqui que já estão aí normalmente eu vejo depois, mas a experiência ao vivo é muito mais legal, porque a gente conversa, só que depois, né, você pode fazer isso fazendo uma outra atividade, o importante é você consumir as informações, a gente entrega de várias formas, ao vivo, deixa gravado no YouTube, coloca no Spotify, você é que manda. Estão prontos, então? Então, aqui ó, nosso amigo The King, grande The King, já é meu brother aqui, tá aqui direto aqui, e vamos que vamos aqui. Mas antes, óbvio, né? Aquela nossa vinheta maravilhosa. Ju, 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 jubilocast, jubilocast. Ju, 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 jubilocast, jubilocast. O podcast do estudante escador, o podcast do estudante brasileiro. Ha, ha, ha. É jubicast, jubicast. Ha, ha, ha. É jubicast, jubicast. Oh, oh. Agora sim vamos começar a falar sobre esse nosso livro, a nossa vinheta imbatível, a melhor vinheta do Brasil. E obviamente a gente vai falar aqui do, do porquê. Primeiramente o nome do livro é Hackeando o Darwin, né? Quando a gente fala de um hacker, a gente fala de alguém que está, de alguma forma, manipulando um sistema. O hacker faz isso, né? Ele entra num sistema e manipula o sistema. Quando a gente fala de Darwin. A gente lembra de seleção natural. A seleção natural, ou seja, a natureza atuando sobre as características do indivíduo, de cada indivíduo, e selecionando aqueles que estão mais adaptados a um determinado ambiente e eliminando aqueles que não estão adaptados. Quando a gente cria a expressão hackeando o DAV, significa dizer que nós vamos hackear o código genético. E a partir do momento, ou seja, eu vou hackear o DNA dos seres vivos, sejam das plantas, seja das bactérias e até dos próprios seres humanos. Então, a partir do momento que eu faço esse, esse hacker, esse hackeamento, a gente pode falar essa inventar essa palavra, talvez ela não exista, do DNA humano, a gente passa a não ter mais uma seleção natural. Né? Daqui em diante, a nossa seleção ela não vai ser mais natural. A nossa seleção ela vai ser autodirigida. Porque nós estamos chegando num ponto da ciência em que a gente vai conseguir, e já está conseguindo, fazer manipulação do DNA para melhorar a espécie humana e, com isso, é, enganar as pegadinhas e os percalços criados pela natureza. E o livro fala sobre isso. Em como nós vamos chegar lá? Como é que a gente vai fazer o melhoramento humano e diblar né, as, as questões naturais? que são impostas para a nossa espécie, como, por exemplo, doenças, doenças genéticas, envelhecimento, enfim. E vamos poder, inclusive, criar super-humanos, né? a nossa seleção. Então, se a gente viajar, se a gente fazer uma experiência, por exemplo, e, e, e viajar no tempo, para mil anos atrás e pegar um bebê de lá, raptar um bebê, a gente pega, entra numa máquina do tempo, volta mil anos... E a gente rouba um bebê. E aí a gente traz esse bebê agora para o presente. E deixa ele virar um adulto. O que, que vai acontecer? Esse adulto vai ser igual a qualquer adulto que nós temos aqui. Ele não vai se destacar na multidão. Agora, se a gente pegar a mesma máquina do tempo, entrar dela e ir para mil anos no futuro, roubar um bebê, que eu sei que é feio, e trazer esse bebê para o presente, e deixar ele se transformar num adulto, esse bebê será um super humano. Certamente ele vai dominar a nossa sociedade. Tamanhas modificações que a gente vai fazer nos seres humanos nos próximos anos e digo até nas próximas décadas. Né? Inclusive, o livro ele começa né, com, uma, com uma provocação de que daqui a alguns anos nós não vamos mais procurar o sexo para fazer um bebê. Vai ser muito arriscado. Na verdade, o que a gente vai começar a procurar ainda mais é a fertilização in vitro. E a partir daí, nós vamos escolher o melhor embrião através da análise genética. Então, como que vai ser isso? Basicamente, a gente vai poder formar os nossos embriões como já é feito hoje na técnica de fertilização in vitro. Só que nós vamos poder a partir de uma célula desse embrião fazer todo o, o, o descobrir todo o genoma desse bebê desse embrião e a partir daí a gente sabe qual que é o nosso melhor embrião para ser implantado qual é aquele que tem menor risco de desenvolver doenças qual é aquele embrião que é mais inteligente qual é aquele embrião que pode ser mais alto é mais, mais resistente ao alzheimer mais resistente ao câncer? Então nós vamos poder em breve fazer a seleção do nosso melhor embrião e aí a partir dessa seleção nós vamos introduzir isso lá no, no útero e deixar esse embrião se desenvolver. Ele chama, né, a técnica de FIV, de fertilização em vitro. Então esses testes genéticos eles vão ficar tão avançados com esse sequenciamento do DNA completo que a gente vai poder identificar e transmitir do é, e, identificar e evitar de transmitir doenças genéticas graves. Fibrose cística, distrofia muscular de Duchenne, a própria síndrome de Down. Imagina, você tem lá vários embriões e você detecta que três dos seus embriões têm lá a síndrome de Down. Então você é, não vai usar esses embriões. É, embora é, a síndrome de Down sejam pessoas muito queridas, obviamente se você antes da implantação do embrião puder escolher até no livro ele traz um depoimento de uma mãe né eu amo meu filho que é síndrome de Down mas se eu pudesse escolher obviamente que eu escolheria que ele não tivesse a síndrome de Down então nós vamos chegar nesse momento então ele vai a gente vai fazer alinhar a a técnica de fertilização in vitro com uma outra técnica que é o teste genético pré-implantacional e ele já existe só que esse teste, você já pode fazer esse teste, só que ele ainda é restrito. Só que esse teste vai avançar tanto nos próximos anos que vai ser muito mais seguro você fazer fertilização in vitro do que fazer bebê pelo sexo natural. Que absurdo! Por que, é que você vai correr um risco tão grande de fazer um bebê às cegas se você pode fazer um bebê escolhendo a sua melhor versão? A sua melhor versão. Esse é o primeiro tapa na cara que o autor já dá na gente. É o nosso amigo, o Jamie Metzel. É o primeiro tapa na cara. E eu fiquei pensando, inclusive ele, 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 ele fala uma coisa, eu vou até falar mais, mais para frente, né? Eu vou falar agora até de empresas como o Facebook, Apple, Google, várias startups na Califórnia, que elas estão é, pagando... Para as mulheres congelarem os seus óvulos. E obviamente que a primeira, a, primeira, a primeira impressão é de que isso pode soar como algo. Pô, eu quero que as mulheres trabalhem mais. É, a partir do momento que eu congelo o óvulo e pago para isso, eu sou, eu sou empresa, e pego lá a minha funcionários e falo, ó, vou congelar o óvulo de vocês, vocês podem ter o bebê quando vocês quiserem. Isso, de certa forma, parece a empresa querendo que a mulher fique trabalhando mais e não fique gestante, né? não fique grávida. Mas, na verdade, você também dá. E não é mentira, vamos, vamos ser hipócritas de dizer que a empresa também não pensa nisso. É óbvio que ela pensa. Mas, ao mesmo tempo, você dá mais liberdade de planejamento de carreira para a mulher. Né? Você dá mais autonomia de planejamento familiar para a mulher. E, principalmente. Você permite que essa mulher guarde os seus óvulos para ela usufruir futuramente dessas técnicas de seleção de embriões. A gente vai, obviamente, no final desse nosso encontro aqui ao vivo, é falar se isso é certo ou se é errado. No momento, eu só estou te dizendo que será possível fazer isso. Será possível fazer isso nos próximos anos. Né? Então, a gente vai fazer, por exemplo, além disso. A gente vai poder pegar o embrião e fazer edição dos genes. Então não é só. Olha só, eu pego, olha só, olha só onde a gente vai chegar. Eu pego o espermatozoide e boto para se encontrar com o óvulo lá numa plaquinha de petri e deixo o embrião se formar numa placa. Depois eu pego esse embrião, coloco dentro da, da pessoa, fertilização in vitro. Isso já é feito há, há, há várias décadas, né? Vários bebês nascem por fertilização in vitro. Aí eu vou acrescentar um componente que é análise genética do embrião. Vou produzir vários embriões, vou fazer a análise genética completa e vou escolher o melhor embrião. Não é só questão de quero menino ou menino. Vou escolher o meu melhor embrião, a minha melhor versão. Por exemplo, eu e Jubileia. Eu e Jubileia, né? A gente vai ter um filho agora, uma menina agora em junho. Né? Vai nascer em junho agora. Foi feito naturalmente. É perfeitinha, é tudo tá bem e tal. Mas nós poderíamos, em jubileia, ter feito nossos gametas se encontrarem. Poderíamos ter feito uma análise genética minuciosa e ter escolhido a nossa melhor versão de embrião. Poderíamos ter feito isso. E qual que é o próximo passo nesse nesse esquema que eu tô mostrando aqui para vocês? O nosso próximo passo é você fazer a edição genética. Do embrião, por uma técnica que a gente chama de CRISPR-Cas9, né? Vocês já ouviram falar da técnica de CRISPR? Eu posso explicar aqui. Ou seja, eugenia, ótimo, ótimo, nós vamos falar disso aí no, no, no final, meu amigo aqui Wesley Ferreira. Nós vamos falar sobre isso no final, Wesley. Mas essa discussão, certamente, ela, ela, ela tem que ser feita. Ai, vamos falar já, legal. Bela análise, De King. Também isso pode acontecer. É isso aí. Mas olha só. É... <laughs> Bom, então. Vocês sabem, eu estou esperando na verdade, vocês responderem, vocês sabem o que é o CRISPR. Mas o CRISPR, basicamente, é uma técnica nova, de edição nova, na natureza já existe há milhões de anos, basicamente CRISPR é o sistema imunológico das bactérias contra os vírus. E os cientistas descobriram que as bactérias cortam, é, usam lá enzimas para cortar o material genético do vírus. E estudaram isso e criaram essa técnica. Então, basicamente, a gente tem que entender que CRISPR é uma pequena tesourinha que a gente consegue guiar e dizer exatamente qual é a parte do DNA que ela deve cortar. Então, imagine, por exemplo, que eu tenho um embrião com uma doença genética. O que, é que eu posso fazer? Através da técnica de CRISPR, eu posso cortar esse gene do DNA. Se, obviamente, for uma doença monogênica, ou seja, causada por um gene só. A gente sabe que poucas doenças são monogênicas. Na verdade, a maior parte das nossas características são. É... Conexões e, e, e interações entre vários genes e não só um par de genes, lá de um par de alelos, mas de qualquer forma, se é uma herança monogênica, o famoso Azão Azinho, a gente conseguiria cortar isso e livrar essa criança de uma doença genética. Às vezes uma doença genética mitocondrial, por exemplo, né, que é passada lá da mãe para o bebê, você sabe que a mitocôndria também tem DNA, a gente pode, através do CRISPR tirar esse gene defeituoso e trocar por um gene normal. A gente vai poder fazer isso em breve. Vai poder fazer isso em breve e aí você consegue, por exemplo, é, é, eliminar defeitos genéticos, introduzir não só você elimina como introduz características desejadas. Você vai poder fazer isso em breve. A gente tem que entender que ao fazer a edição do DNA de embriões Estamos falando tudo lá no laboratório. Ó. Eu fiz o embrião fora do corpo, não teve sexo. Eu estou selecionando melhor o melhor embrião e agora vou dar uma temperada no DNA dele. Eu vou tirar os genes porcaria usando técnica de edição genética, CRISPR, e vou adicionar genes que eu julgo serem genes importantes. E a gente tem que entender que quando a gente muda o DNA de uma espécie, esse DNA ele vai ser passado para gerações seguintes. Então a gente tem que entender que se der. Posso falar uma palavrão? Se der merda, você vai introduzir essa cagada nas próximas gerações. Então a gente vai discutir isso mais para frente aqui no nosso encontro. Mas é importante já chamar a atenção de que vamos fazer a edição lá e vamos introduzir. Então olha só. Eu vou poder, inclusive, nessa edição genética cortando genes, introduzindo genes no DNA do embrião humano, eu vou poder colocar várias características desejadas para mim, para os meus filhos. Eu vou querer filho mais alto, né? Filhos mais altos, pessoas mais altas são mais atraentes. Pessoas mais altas, desculpa aí os baixinhos, eu tenho 1,98, então por isso eu, eu falo esse tipo de coisa. Obviamente quem é baixinho aí se sentiu ofendido. Mas nós altos, nós somos muito mais atraentes, são muito mais bonitos que vocês baixinhos. Não, hoje eu tô zoando. Hoje é 1 de abril. Eu tenho... Eu, eu... eu tenho, eu tenho 1,76m, tá? Eu tenho 1,76m. Mas as pessoas é, mais altas, elas, elas são mais confiantes. Isso, isso realmente é... É importante, então, se eu puder ter um filho mais alto, que ele vai ter mais confiança, por que não? Então é, é, é você lá no labora... na, na clínica de fertilização e aconselhamento genético, montando o teu bebê. Ela começa, né? Ele descreve, inclusive, essa história no livro, né? Ele faz lá como se ele estivesse na clínica. Pô, você quer um bebê mais alto? Você quer que o seu, o seu filho seja mais alto? Vários estudos mostram que são pessoas mais confiantes. Ah, vamos botar ele mais alto. Pi, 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 pi. Ah, você quer é, é, que ele seja mais inteligente? Pessoas inteligentes têm uma, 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 uma expectativa de vida maior. Pô, vamos deixar ele mais inteligente, então. Qual é a cor do olho que você vai querer? Que tipo de personalidade você quer que seu filho tenha? Quer que ele seja mais estro, extrovertido ou mais introvertido? Vai dar para fazer isso. Vai dar para fazer isso. Que tal o seu filho ter alguns genes aí que vão tornar ele resistente ao câncer. Vamos colocar? Vamos colocar um genes aí para ele ser resistente ao Alzheimer. Vamos colocar gene para ele ficar mais resistente ao aquecimento do planeta, já que estamos numa terra mais quente. Botei os atributos, tá feito o embrião. Pum! Agora a gente vai gerar um bebê já considerado um super-humano. E aí a gente pode fazer até um upsell, já tô pensando aqui num upsell. Se eu tivesse a clínica, eu já ia falar, ó, por mais aí 404 trilhões de dólares, nós podemos deixar o seu filho com ossos mais fortes, músculos mais magros, insensível à dor, né? Menos sensibilidade à dor, mais resistente à dor. Ele, vai, ele pode ter uma baixa produção é, de odor. Vamos colocar em um kit... Por mais 404 trilhões de dólares, vamos colocar um kit aqui de resistência a vírus, já no DNA dele. Nem vai precisar tomar vacina, a gente já vai botar aqui vários vírus. HIV, tá afim? Temos o um pacote HIV aqui. Quer, quer colocar no DNA do seu filho? Ah, por favor, doutor. Ah, mais 400 trilhões de reais. Ah, beleza, pode botar então. E assim você vai criando um super humano. Baixa taxa de, de doenças cardíacas, não vai ter problema com diabetes. Enfim, inclusive, é, o autor fala que se você está pensando em ter um filho, ou uma filha, seja lá o que for, daqui 10 anos, a melhor coisa que você pode fazer agora é congelar o seu óvulo. Congelar o seu óvulo. Por quê? Porque provavelmente isso já vai estar disponível daqui a 10 anos. E aí, você pode pegar o seu óvulo. Inclusive, se você quer ter filho daqui a 10 anos, biologicamente falando, nesse momento, você está no seu auge biológico, então seus gametas estão ó, lindos, estão fresquinhos. Você congela ele agora, congela seu óvulo agora. Daqui a 10 anos, vai ter tudo isso disponível, provavelmente, para você. E você vai poder ter um filho super humano. Super humano. E é por isso que eu falei que empresas como Apple, Facebook, Google. Várias startups da Califórnia estão pagando para as suas funcionárias congelarem os seus óvulos, para que elas tenham tranquilidade, não fiquem naquele problema do, do ciclo cronológico da mulher, que bate ali nos 35 anos e quando ela não tem filho ela começa a ficar desesperada, não vai precisar mais passar por isso e ainda vai poder fazer o seu bebê totalmente fabricado, da melhor maneira possível, vai poder ter um filho super humano super humano e aí o autor inclusive ele já abre uma discussão nesse momento do livro né ele fala por exemplo que em 2015 147 crianças pegaram sarampo elas foram para a disney e pegaram sarampo porque elas não estavam vacinadas né desse movimento aí anti vacina que existe e elas foram é, os pais dessas crianças foram punidos lá nos estados unidos porque colocaram a vida de outras crianças em riscos em risco por não terem vacinado eh, os seus filhos contra o sarampo. E aí, o questionamento que ele levanta é: se daqui a 10 anos a gente tem a possibilidade de evitar que os nossos filhos tenham problemas genéticos, e você, e obviamente isso de forma acessível, com preços acessíveis, e você opta por não fazer isso, você poderá ser responsabilizado? Poderá ser punido? Pô, meu, meu, meu filho nasceu com, com Thais Sachs. Meu filho nasceu com distrofia muscular de Duchenne. Pô, que vacilo. Por que, que você não usou edição genética? Provavelmente vai ser um, um assunto super normal entre a nossa sociedade aqui nos próximos 10, 20 anos. Pô, você é maluco? Seu filho nasceu com, com esse problema genético aí, não produz tal enzima. Por que, que você não fez edição genética? Então é provável que até a sociedade olhe você que opta e. Opte pelo meio natural, como alguém culpado. Assim como aqueles que não dão vacina para suas crianças hoje em dia. Você vai ser condenado por isso. Então, olha a pira. Então, nós estamos chegando num momento em que a tecnologia já existe, ela está muito próxima da gente, e é por isso que dá essa tentação de fazer logo. Está né? tá aí. O CRISPR está aí. Já está acontecendo. Já está acontecendo. E ao mesmo tempo, né, a gente tá num mundo aí cheio de questionamentos. Ó, <laughs> <laughs> oh, Felipe, ó, oh. meu primo teve distrofia muscular do cheiro, exatamente que hoje né, é uma doença genética, não tem como você evitar. Mas daqui a alguns poucos anos, a hora que a gente detectar no embrião, ó, detectamos aqui que vai ter problema com distrofia muscular de Duchenne, vamos fazer a edição aqui, pum, usa o CRISPR, tira lá o, o mutante lá, o, o, o gene mutante, pronto, resolvido. Não vai ser mal legal? Vocês não gostariam de viver num mundo assim? Bota aqui no chat pra mim, sim ou não? Vai ter, né, vai ter um cardápio de criança. Com certeza. E muita gente vai ganhar dinheiro com isso. A gente brinca, né? Cardápio de criança. O Lucas riu aqui. Mas basicamente vai ser isso. Ele também fala do, do, no, no livro, né? Para quem tá chegando aí, nós estamos fazendo a. É uma live sobre o livro Raquel do Darwin, do meu clube do livro. Que, que a gente terminou agora, e já falo sobre o próximo livro que a gente vai ler. Não travou não? Eu tô lendo uma coisa? Mas ele fala também no livro sobre a medicina de precisão. A gente vai, a gente vai compreender é... Também a genética dos seres humanos, a gente está chegando já nesse momento de compreender tão bem que a gente vai poder fazer uma medicina muito mais precisa. Eu não sei se vocês sabem, mas nem todo remédio ele funciona numa pessoa. Então, hoje, se um remédio funciona numa quantidade média de pessoas, ele já é aprovado e colocado no mercado. Então, você só sabe se o remédio vai funcionar em você. Experimentando. Então, por exemplo, tem um medicamento que é a varfarina. A varfarina ela é um afinador do sangue. Mas em poucas pessoas ele pode dar hemorragia interna, inclusive levar a pessoa à morte. Isso, obviamente, tem a ver com o genoma da pessoa, com o material genético dela, que interage de uma forma ruim com esse medicamento. Então, a partir do momento que a gente tem todo esse conhecimento, nós vamos poder fazer um tratamento muito mais específico, sabendo qual medicamento a gente vai dar, a quantidade de medicamento que a gente vai dar para as pessoas. Então a gente vai ter, não vai dar nem mais, nem menos. Então nós vamos ter em breve uma medicina muito mais assertiva, baseada no DNA do indivíduo, muito mais individualizada. O tratamento vai ser mais individualizado. Então vamos ter muito mais sucesso no tratamento, a gente vai ter os efeitos colaterais indesejados vão ser muito reduzidos. Você imagina uma quimioterapia que traz um sofrimento gigantesco para quem está com câncer. Então, a partir do momento que você tem uma medicina de precisão, você sabe exatamente quais os medicamentos você vai usar, qual é a quantidade para ter o menor grau de impacto naquele paciente. Isso é um futuro muito próximo. Tudo isso que a gente está falando, gente, é um futuro muito próximo. Nós estamos falando de, de anos aí. Anos. De, 10 anos aí, 5 anos talvez, do, do, no ritmo que as coisas estão, com todo mundo conectado via internet, com o conhecimento sendo disseminado por todo mundo e sendo acessível, os nossos avanços tecnológicos hoje são muito mais rápidos. Com a inteligência artificial chegando, acelerando esses processos, tudo isso vai acontecer de forma muito rápida. E é isso que a gente está trazendo sempre aqui no nosso, nas nossas conversas, né? O nosso grande questionamento aqui é para onde nós estamos caminhando. Qual é, qual é o nosso mundo no futuro? Tenho certeza que no final do ano você vai ter uma base muito grande sobre isso. É quase que uma, um futurismo que a gente está fazendo aqui. Né? Então a gente está falando de inteligência artificial, a gente está falando de mudanças climáticas, a gente está falando de engenharia genética, de biotecnologia, para a gente entender o futuro. Até para que a gente possa o quê? tomar as melhores decisões. Então a medicina de precisão vai ser um, um grande avanço para todos nós vou melhorar a qualidade de vida, vamos aumentar a eficiência no uso de recursos médicos. Olha o impacto que tudo vai ter, fazendo o quê nas informações genéticas das pessoas. Obviamente, quando a gente tem informações genéticas das pessoas disponíveis, a gente entra numa questão ética. É, é, é certo, por exemplo, o governo ter acesso aos seus dados genéticos? O que, é que vocês acham? É uma questão ética, né? E eu vou falar no, no final que um país, justamente por não seguir isso, vai ter vantagem em relação a todos os outros. que ética lá não, não existe. Ou, ou a forma que eles enxergam a ética é diferente da nossa. E não sei se é errada. É difícil julgar as coisas, né? Pra eles é certo. E eles vão levar vantagem quanto a isso. E outra coisa também é que a gente pode falar, pô, vai ser legal viver num mundo assim, vai ser legal. Mas vai ter... A... Todas as pessoas vão ter acesso a isso. Ou nós vamos. Só as pessoas mais ricas vão ter acesso a tudo isso. A medicina de precisão, a edição genética de embriões, a seleção de embriões, hoje é caríssimo você produzir um, um embrião em laboratório. Mas é muito mais caro você tratar doenças genéticas. Muito mais caro. Então, se eu puder trocar o custo do tratamento que o Estado hoje tem para o tratamento de doenças genéticas, aquele custo que ele tem, e eu transfiro esse custo para garantir que qualquer pessoa no mundo que queira fazer esse processo de, de escolha do embrião, produção do embrião em laboratório, queira fazer isso, o estado paga por isso. Porque esse dinheiro existe e hoje ele é gasto com tratamento. E a gente pode fazer essa inversão desse custo e colocar esse custo na seleção de embriões que não vão ter mais problemas genéticos. É pirada, é. É pira mesmo. Esse livro ele dá um ele dá um boom no nosso cérebro, né? A gente fica meio que what the fuck. Não falei o país ainda, vocês estão chutando aí. <laughs> Exatamente, né? O Julião falou aqui, ó. a considerar que o avanço do poder de processamento das máquinas, avanços nas técnicas de inteligência artificial, é, dados, né? Análise de dados, eles vão proporcionar avanços na engenharia genética e de forma exponencial, de forma muito rápida, gente. E eu, eu tava até falando ontem, era Páscoa, né? Eu tava falando lá, eu, eu de vez em quando, nesses conversos de família, eu deixo a família apavorada, né? Eu, eu tava falando, eu falei, cara, a gente está no momento... De, de mudança das coisas tão rápida, que por isso que está dando essa sensação de que a gente está perdido no mundo. Por isso que está dando essa sensação de que a gente está meio, tipo, meu Deus, o que, é que vai ser da minha vida? Porque a coisa está tão acelerada, a gente está no meio desse furacão de mudanças e de chegada de novas tecnologias tão rápidas. Né? Por exemplo, inteligência artificial. Começamos a falar de inteligência artificial, mas... No final do ano passado. O que você mais tem agora é ferramenta de inteligência artificial. Se tu assistir dois vídeos desses no Instagram, o Instagram só fica te mostrando ferramenta que usa IA para facilitar a tua vida. Só que é tanta que dá aquela sensação que eles chamam no inglês de FOMO, né? É feeling of missing something. É a sensação de que você está sempre perdendo alguma coisa. É tanta coisa, tanta novidade saindo tudo ao mesmo tempo. Que a gente sempre tem a sensação de que está perdendo alguma coisa. E aí a gente fica perdido. E a incerteza causa pânico nas pessoas. E por isso que as pessoas estão tão assustadas. E isso só tende a piorar. Né? Então eu estou te trazendo hoje só um assunto que está sofrendo mudança e vai sofrer de forma radical. E óbvio que isso vai pirar a cabeça das pessoas. A gente estava discutindo até pouco tempo atrás se era certo abortar ou não. De repente, em poucos anos. Estamos lá selecionando embrião, eliminando aqueles que são defeituosos. E aí a gente pode até puxar alguns assuntos como infanticídio. A sociedade, né, desde lá, o livro fala sobre isso bastante, sobre infanticídio. Isso era feito. Até hoje, né, alguns lugares fazem isso. A criança nasce lá com um problema, eles matam a criança. Então a gente vai fazer um infanticídio nos embriões. Ou a gente pode considerar esses embriões como sendo crianças? Essas são as discussões. Que, que, que devem ser trazidos à tona para que a gente pense a respeito. Para que a hora que chegue, a gente esteja preparado nisso. Agora, teve um momento do livro ali, que foi a hora que eu comecei a, a, a ser pego pelo livro. Que o livro, ele, ele demora para te pegar, esse livro aqui. Ele demora ali um, umas 40, 50 páginas para te fisgar, para você falar: caramba, cara, que loucura. Foi a questão das células tronco. Essa aí eu fiquei de cara. Eu não sei se vocês sabem, mas o que é uma célula tronco? Uma célula tronco é uma célula que pode se transformar em qualquer célula do nosso corpo. Ela é uma célula que ainda não se especializou. Então ela não virou uma célula da pele, ela não virou uma célula sanguínea, ela não virou um neurônio, mas ela tem toda a informação genética dentro dela. Toda a informação genética dentro dela. E conforme a gente vai se desenvolvendo, vai se desenvolvendo lá como embrião, as células vão se especializando. Ah, eu vou ser pele, eu vou ser sistema nervoso, eu vou ser isso, elas vão se especializando. É isso que acontece. Então, o que, que acontece? Vai chegar um momento, e a gente já tem pesquisas em cima disso, em que nós vamos pegar uma célula adulta do jubilu, pega uma célula adulta minha, e você vai conseguir reprogramar ela para ela voltar a ser uma célula tronco. Ou seja, ela é uma célula especializada, ela é uma célula da pele, e eu vou conseguir em laboratório dar informações para ela, ativar genes que estavam inativados. E eu vou conseguir transformar a minha célula da pele em célula tronco. E aí eu posso depois dar ativ ativar e desativar genes para ela se transformar em neurônio. Olha a pira. Eu pego uma célula minha que era da pele, transformo ela em célula tronco e faço ela virar neurônio. Ou! Eu pego uma célula da minha pele, faço ela virar em laboratório célula tronco e transformo ela em óvulo. Transformo ela em óvulo. E aí eu formo, posso pegar a célula sanguínea, pego a célula sanguínea do jubilu, a célula sanguínea do jubilu e transformo tudo em óvulo. Ou pego, melhor, para ficar mais fácil de entender, pego células sanguíneas da jubileia. E transformo tudo em óvulo. Elas são células adultas. Eu regrido ela para célula tronco e faço elas se transformarem em óvulo. Aí eu pego milhares de espermatozoides do jubilu. Hum, essa live não está ficando mais family friendly. Eu pego milhares de espermatozoides do jubilu e boto, boto para formar embrião. E aí, ao invés de formar seis, sete embriões, eu formo milhares de embriões. Milhares de embriões. E aí eu faço rapidinho o teste genético em milhares de embriões e seleciono o melhor. O melhor. Produziu mil. Depois descarta 999. Tá certo? Não sei. Não sei. E olha o que eu posso fazer ainda. Eu posso pegar. Esse melhor embrião. Posso pegar esse melhor embrião? Por exemplo, essa técnica aí vai permitir, por exemplo, que dois homens tenham um bebê deles. Através dessa técnica. Ou, sabe o que eu posso fazer? Eu posso pegar os melhores embriões do jubilu. Olha, agora você vai pirar. Agora você vai pirar. Olha o que pode acontecer, gente, nos próximos anos. A gente pega, ó, eu e Jubileia formamos lá na clínica House Genetic for Life, mil embriões. A gente pega os melhores, os dois melhores, pega uma célula de cada um desses embriões, agora você vai pirar, e induz essas células a se transformar em gametas de novo. Óvulo e espermatozoide. Cruzo e formo um embrião filho dos melhores embriões. Filho dos melhores embriões. O filho dos embriões, então na verdade, e depois eu coloco isso para implantado na jubileia, e a gente vai ser pai não do nosso filho, a gente vai ser pai do nosso neto. Do nosso neto. Esse tem que tomar uma água. Isso tá aí na boca do gol, galera. Isso tá na boca do gol. Tá na boca do gol. A Tiziana Chirin, nessa parte eu pirei. <risos> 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 né? Porque. Cara, você tem. Você tem essa possibilidade. E olha só o que ele fala. Se eu fizer esse esquema, eu posso inclusive. É, por exemplo, trabalhar com embriões de pessoas que têm o QI alto. Por exemplo, no livro fala, né? O Albert Einstein, o QI dele era 160. O Arnold Schwarzenegger, o QI dele é 135. O meu é 115. Eu já fiz esse teste, então eu, eu não sou um Arnold Schwarzenegger. Mas olha só que interessante. Se eu pegar essas pessoas, que tem um QI muito alto. E tirar células do adulta, transformar em célula tronco, fazer essa célula tronco virar gameta. Aí fazer vários embriões, pegar os melhores embriões, pegar as células desses embriões, transformar em gameta, cruzar, virar o embrião, o melhor do melhor do melhor. Em 10 gerações de embriões, eu posso aumentar em 130 pontos o QI da pessoa. E aí eu vou ter um filho super humano e, e, e rápido isso foi feito em laboratório gente cruzando a embrião cruzando a embrião com embrião cruz embrião cruza a embrião cruz embrião, embrião, embrião esses são os mais inteligentes cruza... como a gente faz com vacas como a gente faz com gado a gente não foi fazendo isso ao longo das gerações melhorando o gado para domesticação melhorando as galinhas para domesticação a gente vai fazer isso com embriões humanos em laboratório selecionando e produzindo super humanos Super-humanos. E qual seria o impacto dessas pessoas na sociedade? Nós estamos falando aí, por exemplo, de, de super-humanos com o QI, células induzidas. Isso, Fernando Rodrigues? A gente pode chegar a super-humanos com o QI mil. E aí o, o autor ele levanta um, um, um questionamento. Isso, Einstein vai parecer básico perto dessas pessoas. Qual é o impacto de uma pessoa com QI mil na sociedade? Imagina. QI mil. Né? Mais, dez vezes mais inteligente do que eu. Um QI mil. É mais inteligente que você. Dez vezes mais inteligente que você. Como é que vai ser o impacto das pessoas? Mas, por outro lado, a gente não sabe como é uma pessoa com QI mil. Será que não podem... É, uma pessoa com QI desse... Não pode ter transtornos mentais que a gente nem conhece, que a gente não conhece uma pessoa com QI mil até hoje. Pode ser um sociopata? Não sabemos. São essas inseguranças que levantam esse questionamento do se é certo ou errado fazer isso. Então a gente pode, né, a partir do CRISPR-Cas9, então como você viu, a gente pode formar tantos seres humanos, tantos super-humanos como também é, a gente pode é, produzir plantas diferenciadas. E para você que pode estar tá me escutando e falando assim, pô, Jubilu, é... <laughs> Engraçado é o comentário da galera. Não, não, que teste QI que é pseudo sem. Não, não, não é, não, não tem nada a ver uma coisa com a outra. O teste de QI, na verdade, ele, ele avalia só um tipo de inteligência. Então, você não. Né, não significa que uma pessoa que tem o QI alto, ela tem todas as inteligências desenvolvidas. Né? Então, esse é o questionamento. Não tem nada a ver com, com pseudociência, que hoje virou. As pessoas falam, ah, tudo é pseudociência e nem sabem o que é pseudociência. Enfim. É, mas. É, é, virou moda, né? Nas redes Ah, isso é pseudociência. Ah, esses dias eu estava tomando soro, falaram que era pseudociência. Eu falei, nossa, mas que. Que grau de, de retardamento é esse? Mas, enfim. Para você acha que nós estamos longe disso? Vamos lá, CRISPR já está sendo usada, por exemplo, em maçãs. Então, não sei se você sabe, mas você vê, você repara isso. Quando a maçã, quando você morde ela e deixa um pouquinho ela é, exposta ao ar, ela oxida e fica escura. Então, os caras fizeram o quê? Descobriram qual era o gene que fazia isso. É um gene de oxidação e usaram a técnica de CRISPR, a tesourinha genética, que cortou o gene do DNA da maçã. E aí você está produzindo maçãs que não ficam mais escuras. A gente vai produzir e já está produzindo plantas mais resistentes a calor, plantas que se desenvolvem com uma menor quantidade de água num mundo que vai ter, e já tem problema com água. Num mundo que vai ser mais quente. Isso já está acontecendo, gente. Tá? É por isso que eu disse: a tentação de, de, de fazer ela é grande, porque tá aí na nossa cara. Já está aqui para a gente fazer, gente. E nós estamos discutindo se é certo, se é errado, se vale a pena ou se não vale. Né, você A gente pode a gente já está construindo plantas com resistência natural a insetos, com resistência natural a doenças, então isso reduz a necessidade de, do uso de agrotóxicos, usando engenharia genética. Né, nós vamos garantir culturas mais saudáveis. A gente pode fazer plantas, já está sendo feito, plantas com maior teor de vitaminas, com maior teor de minerais com compostos que fazem bem para a saúde humana. E obviamente em humanos, né? Eliminar doenças como fibrose cística, como distrofia muscular, que a gente conversou aqui agora. A gente pode, por exemplo, modificar os genes de animais de laboratório e a gente não vai entrar no mérito se é certo ou errado usar eles agora, podemos fazer depois um podcast só sobre isso. Mas a gente pode criar organismos específicos para um determinado tipo de característica que a gente quer estudar. Ah, eu quero ratos que tenham determinada doença, para que eu possa estudar em laboratório. Eu uso a técnica de edição genética para criar esses animais geneticamente modificados que vão expressar a doença que eu quero estudar. Isso vai agilizar muito as descobertas científicas. Sem entrar no teor se é certo ou errado mudar o rato, ou é, geneticamente o rato, e usar ele na pesquisa científica. Isso é feito até hoje. Né? Posso fazer seres humanos com um sistema imunológico, um sistema de defesa mais resistente. Inclusive, eu não sei se vocês sabem, mas em 2018, um pesquisador, e por favor, chinês, Não, cara, mas não é isso que estamos falando, Vinícius. Não, tudo bem que você acha, beleza. Mas você pode. O QI é só um exemplo. Eu posso, por exemplo, fazer com que esse embrião tenha todas as inteligências desenvolvidas e não só o QI. Você está limitado na sua discussão aqui. Você está olhando uma coisa só, você tem que olhar várias. Da mesma forma que eu posso mudar o QI, eu posso mudar todas as outras inteligências. Eu posso fazer com que essa pessoa seja mais estável emocionalmente. Eu posso fazer com que ela seja mais criativa... Eu posso fazer com que ela tenha uma inteligência musical... Eu posso fazer tudo geneticamente... E não só que Você tá falando só de uma coisa, cara... Tá viajando aqui, Vinícius... Posso fazer tudo... Eu faço um super filho... Eu te dei só o exemplo do QI... Você tá pirando que isso é pseudociência... Você tá num pensamento extremamente linear, Vinícius... Sai dessa vibe aí... Não tá boa essa vibe tua, não... Não tá boa essa vibe tua, não... Mas olha só... Em 2018... Um pesquisador chinês ele afirmou ter a tecnologia de. Ele, ele usou CRISPR para fazer duas crianças gêmeas. Ele mudou um gene e elas são resistentes ao HIV. Já foi feito. Então, nós temos hoje no mundo duas chinesinhas, são crianças ainda, que estão bem até onde se sabe, né? que elas são resistentes ao vírus HIV, geneticamente modificadas, o embrião delas foi geneticamente modificado, isso foi um choque, isso foi um estardalhaço quando foi anunciado, o chinês ele quase apanhou, porque óbvio, como é que você faz uma mudança genética, lembre-se, a partir do momento que eu mudo a genética de uma pessoa, se der errado eu estou condenando as próximas gerações, porque se ela tiver capacidade reprodutiva, ela vai passar isso adiante para as próximas gerações. E a gente tem que lembrar que os nossos genes, eles interagem todos entre eles. A interação é muito complexa, e a gente não entendeu até agora como é que essa interação ocorre. A biologia ainda é extremamente complexa para o nosso nível de conhecimento. Então, não, não significa... Ao, ao mudar, a, ah, você pode... Alterando o C, o D e o E. E você não tinha visto isso só depois da mudança que foi visto. Caramba, esse gene aí que a gente mudou que torna elas resistentes ao vírus HIV, também era um gene importante para produzir uma enzima que metaboliza muco no pulmão e agora elas estão produzindo um monte de muco, estão cheio de alergia por conta disso. Pode acontecer. Agora, com a edição gênica também, a gente pode fazer transplante de órgãos de porcos nas pessoas. Olha a pira! Valeu, Samuel, pelos dois reais. Tamo junto no superchat aqui. Nós, olha só, Pira. Acabei ainda. É, por exemplo, vocês sabem que estão se falando aí de transplante de... Transplante de órgãos de animais. Principalmente porcos, né? Porque os órgãos dos porcos, eles são em tamanho assim, são muito próximos dos humanos. Então a gente poderia... É fazer transplante de coração de porco. Qual que é o problema hoje? O problema é a rejeição. E existe um outro problema que muitas vezes os órgãos dos porcos trazem no material genético deles é material genético de vírus que são vírus de porcos. Mas esses vírus são extremamente letais para os seres humanos. Então você põe lá o coração do porco tem lá no material genético do coração do porco o DNA de um vírus que se expressa no ser humano e mata a pessoa. Então, através da edição genética, você vai poder tirar esses fragmentos do DNA do coração do porco, que são de vírus. Não sei se vocês sabem disso, mas o nosso DNA é cheio de material genético de vírus também, que foram introduzidos no nosso material genético. Então, pela edição genética, você pode tirar isso aí. E aí você pode começar a fazer transplante de coração de porco para os seres humanos. Não vamos entrar no mérito. No mérito de se é certo ou errado você usar porco para ceder decoração para ser humano. Isso também é um outro podcast que a gente pode fazer. É um outro podcast. Né? Esses vírus são chamados de perves né? são retrovírus endógeno porcinos. São vírus extremamente letais para os seres humanos. Então, colocar um órgão de porco dentro da gente é muito perigoso. Com a edição genética, isso não pode ser mais. A gente vai poder usar aí os órgãos dos porcos. Podemos ter agora é, fazendas de porcos só para cederem órgãos para os seres humanos. Quando a pessoa diz que é errado, eu sempre levanto que. É, la la louco, caiu tudo aqui. Caiu a bateria, a gente começou a falar de porco, discutir, a gente começou a discutir. Não, acabou a bateria, rapaz. Ué, mas o, meu Deus do céu, já deu uma hora. Censurar, o governo descobriu e derrubou. Voltou Vamos lá, então, galera. Então aqui, ó. Então, isso pode acontecer. Agora, gente, vamos lá. Vamos, vamos vamos falar que a, a CRISPR, e o livro fala muito sobre isso. A, a CRISPR, essa técnica de edição gênica, genética, ela ainda não é segura. Ela não é segura, e por isso que realmente a gente ainda não pode fazer isso. Tá? Não pode. Ó, me deu um super chat aqui para eu comprar mais é... Comprar mais bateria aqui para o nosso podcast, mas ela não é segura. Mas vamos pensar que é o seguinte: ó. a gente levou 10 mil anos para ir da revolução agrícola até a revolução industrial. A humanidade levou 10 mil anos. Foi adquirindo conhecimento, foi adquirindo tecnologia, até que nós tivemos a revolução industrial. 10 mil anos. Da revolução industrial para a revolução da internet, só foram 150 anos. Como eu te disse, isso vai acontecer de forma muito rápida. Agora, a gente tem que discutir alguns aspectos aqui. Né? A questão de quais pessoas vão ter acesso a isso. Eu acredito que uma tecnologia sempre que chega, sempre que chega, quem tem acesso a isso primeiro são as pessoas que têm mais dinheiro. Só que depois isso acaba se espalhando para toda a sociedade, isso acaba sendo isso vai sendo barateado. Vamos lembrar dos smartphones. Os smartphones, quando surgiram, era coisa de rico. Hoje, uma pessoa, por R$100, aí ela tem acesso a um smartphone. Então, a gente conseguiu dar acesso aos smartphones para muita gente. E há 10 anos atrás, isso era algo muito mais eletizado. Quando eu falo smartphone, não é só o, o iPhone. Né? Mas hoje você tem smartphones bem baratos, que as pessoas podem ter acesso. Então tem isso e tem a questão, né, que a gente estava conversando aqui no começo da eugenia. A gente pode considerar que melhorar embriões geneticamente, buscando aquelas características que a gente julga que são legais para os seres humanos, isso não é uma eugenia. É, você pode, a partir daí, ter discriminação. Você pode ter manipulação genética. Isso é um tipo de eugenia, inclusive no livro ele fala de eugenia liberal. É, ela, ela não é aquela eugenia, porque você sabe, né, nós tivemos aí a é, Segunda Guerra Mundial, as ideias eugenistas. Nos Estados Unidos, por exemplo, antes da, do, do, do Hitler, na Segunda Guerra Mundial, eles, eles, eles é, tiraram lá... É, pô, tô esqueci a palavra agora, mas eles fizeram uma cirurgia para a pessoa não, não, não ser mais... Não poder mais se reproduzir. Eu quero falar castrar, né? Mas castrar é uma palavra... Mas é castração. No final é castração. É que eu estou tentando procurar outra palavra que não seja castração. É, né? Wesley aqui. É eugenia, só que mais light. Uma eugenia light. Mas esterilizar... Obrigado, João. Aquelas... <laughs> João, obrigado, João. Esterilizar é a palavra que eu não estava lembrando eu queria falar castrar mas os Estados Unidos, através das ideias do, do, do Galton, né, que era parente do Darwin, inclusive, eles, eles, eles esterilizaram 60 mil pessoas. Depois isso foi usado pelos nazistas. Então a, a gente não sabe até onde essas ideias podem chegar. E no final o livro fala um pouco sobre isso. A gente, por exemplo, cara, a gente pode um país, por exemplo, ele pode formar um exército um exército geneticamente modificado e ele vai ter muito né super soldados e ele vai ter muita vantagem em cima daqueles países que não têm acesso a essas tecnologias pode ter até uma discussão mais simplória nos esportes né países que têm essa tecnologia genética bem desenvolvida de edição de genes vão poder ter atletas superiores àqueles países que não têm e aí a gente fala de, de, de China, de Estados Unidos, de alguns países como é, a Grã-Bretanha, né, ali a Inglaterra, são países que estão nessa corrida da nossa frente, muito na frente do Brasil. Então esses países vão ter mais vantagem do que a gente, né, vão ter pessoas mais inteligentes, enfim, é uma discussão que a gente tem que sempre lembrar. E obviamente, como eu disse, a questão dos efeitos não pensados, a gente faz uma mudança genética querendo melhorar A, mas a gente acaba piorando B e C e não sabia que isso ia acontecer até fazer. O livro também fala da biologia sintética, né? Da gente o que? Programando organismos para fazer o que nunca fizeram. Hoje isso já acontece, carne de laboratório. Então você induz as células geneticamente a fazerem algo que elas nunca tinham feito. E aí você começa a criar carne de laboratório. Você começa a criar é, células que produzem colágeno do boi para fazer couro sintético. E aí eu não preciso matar o boi. Inclusive, eu não sei se vocês sabem, mas eu invisto em ações. Eu invisto em ações de empresas de biotecnologia. Então eu sei quais empresas estão estudando, por exemplo, carne sintética. Eu sei que isso é promissor. Então eu invisto nas ações dessas empresas. Fica a minha dica de vida. Por isso que conhecimento é poder. A partir do momento que eu sei. Que existem empresas que estão na bolsa de valores, que estão fazendo biologia sintética, e eu sei que isso no futuro um futuro que é 5, 10 anos vai ser um diferencial, por que não comprar ações dessas empresas? O livro ainda entra na questão do combate ao envelhecimento. A gente não quer ser só melhor, a gente não quer ser só super humano, nós queremos viver mais. Boa, Wesley. Wesley falou uma coisa legal. Eu acho que isso pode ser benéfico. Mas se colar tem que ter uma série de regulações. A gente vai falar disso. O livro termina falando sobre isso. É o caso do Capitão América. O que aconteceu com o Capitão América, gente? Não, não sei se vocês sabem, mas eu não vejo filme de super-herói. Ele era um super-humano, o Capitão América? Acho que é, né? Deram uma injeção nele. Eu Acho que eu lembro do livro. Ô, oh, povo, fala mais sobre essas. Falou em dinheiro, o povo. Júlio, chega de live e fala de dinheiro. Agora, como é que a gente faz pra ganhar dinheiro? <laughs> ah, ele era um super soldado. Tinha o soro. <laughs> Cara, a China tem uma trama. Ó, oh, Frank, olha a bomba atômica que deu. O, o autor, ele termina o livro falando justamente sobre bomba atômica. Das regulações que foram feitas pela bomba atômica, né, para que ninguém se explodisse. É obviamente que elas têm falhas, tanto que a gente está à beira aí de uma, de uma guerra atômica, e eu particularmente acredito que não vai acontecer, mas Cheio de maluco por aí, a gente nunca sabe, né? Capaz que eu queime a língua. Espero que não, né? Até porque nós estaremos aqui depois para cobrar que eu queimei a minha língua. Mas é, você vai precisar criar regras para isso o quanto antes. Assim como para a inteligência artificial. Uma regulamentação mundial para que a gente consiga ter o um meu termo de desenvolvimento. Né? Tem que ser um negócio que não vire o extremo, mas que também não fique aqui no zero e que a gente incentive as pesquisas dentro da engenharia genética, porque o medo do autor é que toda essa tecnologia sofra o mesmo problema que os organismos geneticamente, os transgênicos sofreram. Cara, hoje está mais que provado que alimentos transgênicos não fazem mal para a saúde. É, é ponto, né? Até estudos e mais estudos mostrando que Cara, alimentem lá uma modificação. A gente faz essa modificação genética. Se você pegar um milho, gente, de 8 mil anos atrás, não tem nada a ver com o milho de hoje. Então a gente fez várias alterações genéticas, óbvio que não em laboratório, para chegar nesse milho. A gente modifica a natureza o tempo todo. As pessoas acham que não. Mas o tempo todo o ser humano está modificando a natureza. E no caso dos transgênicos, houve um alarmismo tão grande, principalmente por parte de ONGs. Né, de algumas ondas, até como o Greenpeace, que fizeram uma campanha de alarmismo tão grande, tanto que se eu falar, eu falando aqui que é. Ó, aqui, ó, tá vendo? Ó, depende da modificação. Então, The King, me fala uma que não, que não é segura. Me fala aqui. Uma modificação que deu algum problema em alguma pessoa. Uma. Quero que você me fale uma. Escreve aqui pra mim. Você não vai achar nenhuma. Nenhuma. Então as plantas que foram, os alimentos que foram modificados. E aí teve um problema, porque houve um alarmismo tão grande, e é normal que vocês falem isso no chat, porque esse alarmismo foi muito poderoso. Até eu, fiquei, até eu, até pouco tempo atrás tinha medo. Nossa, o organismo genético, pelo amor de Deus, não come isso aí. Eu vou morrer. Amanhã eu vou, vou acordar com quatro braços e cinco pernas. Porque foi feita esse, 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 essa campanha e isso atrasou as pesquisas com organismos é, geneticamente modificados. E, por exemplo, teve um grande problema nessa questão dos transgênicos, que foi o alarmismo que o Greenpeace fez em relação ao arroz dourado. Eu não sei se você sabe. Não, não. Mas de King, ninguém vai fazer isso. Estou falando o que já foi feito. Você é, é, está criando uma história na sua cabeça. Eu estou falando um alimento que já existe, que foi modificado geneticamente, que fez mal para alguém. É isso. Você não vai, não tem. São seguros, estou te falando. Pode procurar. Sai daqui, você vai pesquisar, busca os artigos, você vai ver que eles são seguros. Não estou sendo pago aqui. Mas muita gente acha que não. E aí, o que, que aconteceu? A gente tem o arroz dourado, que é um arroz que é enriquecido com vitamina A. Por quê? Porque os povos do Sudeste Asiático eles têm problema com carência de vitamina A. E houve uma campanha de alarme gigantesca em cima dessa planta geneticamente modificada. É, é um arroz geneticamente modificado para ter mais vitamina A, produzir mais vitamina A, para combater a deficiência de vitamina A nos povos asiáticos, principalmente do sudeste asiático. Houve uma campanha de ONGs, né? ONGs é, em cima desse arroz, desse arroz, desse arroz. E isso foi um problema, porque eu não sei se vocês sabem. Mas 500 mil crianças são afetadas com cegueira por carência de vitamina A. E essas crianças, depois que ficam cegas, a metade delas morre 12 meses depois. De alguma, de alguma forma elas morrem. Então a gente perde aí 250 mil crianças. Então qual que é o medo? E o autor discute muito bem isso no livro, né? Qual que é o medo? O medo é que a edição genética caia nesse alarmismo, e a gente atrase as pesquisas. O medo é que grupos da sociedade criem esse alarmismo, principalmente, isso ocorre muito, quanto mais religioso o país, mais alarmista nessas questões ele vai ser, e aí vai levantar temas como ah, é aborto de embriões, você está matando vidas ao descartar embriões, e isso vai atrasando a pesquisa científica. É óbvio que tudo deve ser discutido, mas a gente tem que tomar cuidado para não cair nesse alarmismo. Porque a partir do momento que a gente cai no alarmismo, a gente fica com medo. Por exemplo, eu já falei isso em outros podcasts, né? A questão dos alucinógenos é, produzidos pelos cogumelos. Tá mais do que claro que vários deles têm propriedades é, para tratamento de depressão, para tratamento de problemas mentais, de doenças mentais. Só que. Ele foi taxado como droga e por 20, 30 anos ninguém pesquisava isso. Que era droga, você não conseguia fazer a pesquisa dentro da tua faculdade. Então, isso é uma coisa que a gente tem que tomar muito cuidado. Porque isso aconteceu com os transgênicos, e isso também pode acontecer com a edição genética. Né? A questão lá que eu estava falando para vocês do. Do. Tipo, é. Tipo o movimento antivacina, enfim, você sabe, a sociedade ela é complexa, é muita gente. Então, dependendo do grupo e do poder que esse grupo tem, o poder que esse grupo tem é muito importante, porque ele vai poder realmente é, ter uma, uma força muito grande de impedir que as pesquisas avancem. Como eu disse, o CRISPR ainda não é seguro. Por isso que a gente tem que investir em pesquisa para que ele se torne seguro. Porque, pô, se falar para mim que o meu filho vai ter um problema genético e se eu tenho a possibilidade de geneticamente fazer uma alteração para ele não ter esse problema, óbvio que eu quero fazer. Eu, eu vou querer fazer. Não eu, que já, já tenho filho aqui, já tô feliz. Mas se eu tivesse essa escolha, óbvio que muitos de vocês aqui não são pais e mães. Mas é muito fácil falar que não quer que faça. Mas e se for? Quando é você precisando daquela tecnologia, aí, é, aí é a sua opinião ela é diferente. E o livro, ele entra né, naquela nossa, na pira do combate ao envelhecimento. Então, e ele fala uma coisa muito legal, eu achei muito legal isso, e eu já tinha lido isso num outro livro, e ele, ele fala isso também. E isso ficou bem claro na minha cabeça. Hoje, por exemplo, é, tem, quando a gente compara em recursos que são destinados para o combate ao câncer, combate ao Alzheimer, combate à artrite, combate a problemas cardíacos, os recursos são muito maiores do que os recursos que são destinados ao combate ao envelhecimento. Então, tem muito mais dinheiro para combater o câncer do que para combater o envelhecimento. Tem muito mais dinheiro para você combater Alzheimer do que para combater o envelhecimento. E está certo isso? Vocês acham que isso está certo? Pedro. Pedro falou: todas essas doenças são causadas pelo envelhecimento. Então, a, o que está chegando hoje no meio científico, o que está se, se constatando, é que o envelhecimento é a doença. Câncer, Alzheimer, problemas cardíacos, diabetes, artrite, são sintomas da doença envelhecimento. Então, a partir do momento em que eu foco no combate ao envelhecimento, obviamente eu estou indiretamente combatendo os sintomas e as pessoas vão ter menos essa doença. O cara diz lá que se você eliminar o câncer do planeta Terra, a expectativa de vida das pessoas sobe só há três anos. Não sobe muito. Por quê? Porque ela vai ter Alzheimer, ela vai ter artrite, ela vai ter diabetes. Agora, combater o envelhecimento é o ponto-chave. Né? Ele até conta uma história muito engraçada da, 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 da ser humana. Que mais viveu no mundo, que foi uma francesa de 122 anos. E aí, um, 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 um agente imobiliário foi e comprou o apartamento dela quando ela tinha 90 anos. E ele se comprometeu a continuar pagando para ela cerca de, sei lá, 500, 500 reais, 500, 500 dólares, todo mês até ela morrer. E quando ela morresse, o apartamento seria dela. Só que ela só morreu com 122 anos. O cara morreu antes dela. O cara morreu antes dela e a família do cara ainda teve que continuar pagando para ela um tempo e eles pagaram muito mais do que o valor que era o apartamento. Agora, pouquíssimas pessoas conseguem chegar hoje aos 122 anos. Então a ciência já sabe, e o livro fala muito bem disso, para quem chegar aí, estamos falando sobre Hackeando Darwin, o livro que a gente terminou agora do meu clube do livro. É, tudo está nesse livro aqui o que eu estou falando e óbvio acrescentando coisas do meu conhecimento mas a gente sabe por exemplo que o que combate o envelhecimento é tirar as nossas células do modo crescimento e botar ela no modo recuperação no modo reparo o que, que faz isso por exemplo restrição calórica então a, os, os estudos a gente já sabe a ciência já sabe que restrição calórica não por longo prazo mas restrições calóricas reduzem a quantidade de insulina. Você sabe que a insulina é um hormônio anabólico, é um hormônio de construção, e isso envelhece. Ter muita a insulina alta envelhece. Então, se você come muito carboidrato, muito açúcar, você vai envelhecer mais rápido. Então, se você faz essa restrição calórica, por exemplo, uma dieta low carb ou, ou alguns tipos de jejuns mais pontuais e não jejum o tempo todo, você coloca a tua célula no modo reparo, ela consegue ter tempo para se reparar e isso é o caminho para que faça a gente viver mais. Tanto é que quando as pessoas têm câncer elas fazem essas dietas é de restrição calórica e isso melhora o câncer. Então o que a ciência está fazendo agora para que a gente possa viver mais no futuro é pesquisar substâncias que façam com que a gente entre no modo reparo por mais tempo, que as nossas células entrem no modo reparo, e com isso a gente vai demorar mais tempo para envelhecer. Não ia ser legal? Ia ser muito legal. Então, por exemplo, a gente tem aí a, a nicotinamida mononucleotídeo, não sei se vocês conhecem o NAD+, mais, lá das aulas de biologia, que tem lá na mitocôndria, a gente já sabe que ter bastante NAD+, mais nas mitocôndrias, combate o envelhecimento. Então se a gente suplementar, não com o NAD+, porque ele não passa pela membrana, se você suplementar oralmente, ele não vai passar pela membrana, mas se você passar, se você suplementar com precursores que são menores para formar NAD+, dentro das tuas células, dentro das tuas mitocôndrias, isso pode ajudar a combater o envelhecimento. Você tem, por exemplo, a, a, a metaforina, né, que é um medicamento aí para diabetes tipo 2, que tem potencial de combater envelhecimento, Rapamicina, que é um imunossupressor que também tem potencial. Várias empresas e startups estão estudando essas moléculas nesse momento para criar medicamentos ou suplementos que combatam o envelhecimento. Por isso que eu brinco às vezes com vocês. Vocês às vezes, ficam agoniados pela vida. Cara, vocês vão viver muito porque tem muita coisa saindo aí, né? Saindo aí para o próximo. Teve até uma técnica que ele falou, que eu até separei aqui, né? De você tentar induzir todas as suas células a ficarem mais jovens. Eles já estão tentando fazer isso em ratos, mas está um caos e os ratos estão morrendo todos. Mas seria interessante, da mesma forma que eu falei no início desse nosso encontro, de você é, pegar uma célula adulta e transformá-la em célula tronco, a gente pode induzir todas as nossas células a não virarem células tronco, mas a ficarem mais jovens. Mas nesse momento todo mundo está morrendo. Então, que isso demore um tempo para chegar. E aí vem os grandes questionamentos aqui. Não, creatina não. Mas creatina é bom. Eu já quero morrer, trabalho demais. <laughs> Mas, ô, ô Guilherme, de repente, se você viver mais, você trabalha um tempo aí da sua vida, ganha uma boa grana e depois você pode curtir o, o resto da sua vida com saúde, né? Bem, porque não adianta nada, né? Você trabalha lá até os 60, 70 anos, e aí quando você quer curtir sua vida, você já não tem mais o potencial biológico para fazer isso. Você já tá todo quebrado, já está no modo sobrevivência. Mas se você puder, por exemplo, aumentar a sua expectativa de vida. Trabalhar até tá uns 50, 60 anos. E depois você para de trabalhar e tá bem? Né, fisicamente bem, biologicamente bem, tá como se tivesse 20, 30 anos, você vai poder curtir mais 60 anos da tua vida. Não é uma forma interessante de ver a vida, você não acha? E aí ele fala uma coisa. Eu, vou, eu posso ficar mais um pouquinho aqui com você? Mais 15 minutinhos? <laughs> não vão deixar o povo se aposentar. É verdade, né, Joseph? <laughs> Vão dizer que você só... Mas é verdade. Olha o impacto isso em previdência que não vai dar. As pessoas viverem mais, né? Dá um baita de um impacto. Basicamente o que não vai ter mais é previdência, provavelmente. Ou a previdência não é mais o governo que pague, você vai ter que pagar de forma particular. É, vai ter que fazer uma... A reforma da reforma da previdência. Quantos anos pode parar de estudar que eu não aguento mais, cara, você vai ter que estudar para a tua vida toda, cara. Não existe isso mais parar de estudar, esse conceito caiu. Mas ele fala uma coisa no um livro muito interessante. Vou ficar mais um pouquinho aqui. Quem quiser fica, quem não quiser também pode ir embora, não tem problema. A natureza conspirou para nos matar através de um ambiente hostil. Ele escreve isso, predatório, onde existe fome e doença, e a gente está lutando contra isso com todas as nossas forças. Eu achei interessante essa visão, porque não deixa de ser verdade. A natureza sempre foi cruel. E basicamente o que a gente fez foi usar a nossa inteligência para encontrar meios de sobreviver nessa natureza cruel a sobreviver a essas doenças, a esses patógenos, a esses micro-organismos, à fome. A gente foi de certa forma, tira um pouco o ser humano do papel de predador e coloca a gente no lugar de vítima. A gente veio na paz como caçador-coletor, mas a natureza foi tão cruel, tão cruel, que a gente foi bolando, bolando, bolando estratégias para chegar onde a gente chegou. E volta a dizer: por mais que a gente fale de mudanças climáticas, por mais que a gente fale de queda da biodiversidade, de tudo isso que vai impactar a nossa sociedade, a gente não pode negar que nós estamos no melhor momento da nossa sociedade em toda a história humana. Por pior que você ache que seja agora. Você tem que lembrar que algumas décadas atrás o cara arranhava o braço e perdia o braço e às vezes morria por infecção. O cara pegava poliomielite e ficava paralítico na década de 80. Né? Então é, existiam muito mais pessoas na zona de pobreza extrema do que existe hoje. Então o mundo, embora você pareça que não, ele é um lugar melhor do que ele já foi. Se você acha que está difícil agora, era muito pior no passado. Era muito pior no passado. Então, de certa forma, a gente teve sucesso nessa luta contra a natureza. Só que acho que a gente se empolgou nesse negócio e acabamos aí extrapolando um pouco. Mas a gente, de certa forma, está discutindo: caramba, a gente fez isso e isso está causando aquecimento global. Nós fizemos isso e isso está causando queda na biodiversidade, isso está poluindo a nossa água. Como é que a gente pode melhorar? A gente está discutindo isso hoje como sociedade. É que as mudanças não ocorrem na velocidade que a gente espera. Mas, de certa forma, nós estamos fazendo. Eu achei interessante essa visão que o autor trouxe, porque eu nunca tinha pensado por esse aspecto. Eu, obviamente, como um ambientalista, sempre penso no ser humano malvado, destruidor da natureza. Mas, caramba, a gente só estava tentando sobreviver. E aí ele, ele, ele até deixa mais pesada a discussão, que eu vou jogar aqui na roda, porque essa live aqui a gente. a gente. joga as coisas aqui. Nós é isso aí, João. Nós mostramos o dedo do meio para a natureza. Essa live já não está ficando mais family friendly. Mostramos o dedo do meio para a natureza. Foi o que a gente fez. Mas a gente mostrou isso e metralhou a natureza. né? A gente exagerou na dose do dedo do meio. Mostramos muitos dedos do meio para a natureza. É, é, é... Deixamos pesado demais o esquema. E agora a gente está tentando tirar o pé. Pelo menos parte da sociedade está fazendo isso. E ele diz uma outra coisa que é pesada, mas eu vou botar porque mexe com religião. Mas vou botar aqui, não sou eu que estou dizendo, foi Jamie Matson no livro Hackeando Darwin, que foi o livro do mês no nosso Clube do Livro. Aliás, você que não é do Clube do Livro, você pode participar dele, é totalmente gratuito. Já vou falar o nosso próximo livro daqui a pouco. E vai lá no meu Instagram, tem lá os destaques do Clube do Livro, tem uma comunidade do Clube do Livro lá no Instagram, você pode participar lá onde eu mantenho vocês informados. É, The King. Mas olha só. Ele, o autor diz o seguinte: nós estamos completando o trabalho de Deus. Nós estamos completando o trabalho de Deus, porque o trabalho de Deus está incompleto. Não deu para fazer tudo nos seis dias. E Deus colocou o homem para finalizar esse trabalho. Uh, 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 uh. Essa é polêmica! Polêmica, polêmica, polêmica! Polêmica, polêmica, polêmica! Se entrarmos nessa discussão. Né? Pô, se Deus é benevolente por que, que ele fez esse mundo tão cruel provavelmente para que nós seres humanos terminássemos isso e melhorássemos a nossa espécie as outras espécies inclusive geneticamente logo nós somos deuses ou somos o, o, o braço direito de Deus polêmica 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 joguei sair correndo. E aí vem algumas outras discussões, né? Vou sair dessa de Deus aqui. Que aí entra. <laughs> que aí entra no. No, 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 no mérito aqui e aí as pessoas entram na. na, na... Em, em coisas mais. É, passionais e emocionais, né? Olha ó. A galera aí, ó. Ó. Pedro Silva, não acho que seja polêmico. Ter o propósito de melhorar o mundo mostra que somos a imagem dele. Boa. E ele ainda fala, não sou crente. Tanto... E Pedro, problema nenhum você é ser crente, tá? Não precisa se justificar, não. Cada um leva a sua vida como quer. Mas é interessante o ponto de vista, né? Eu achei interessante, por isso que eu trouxe aqui para vocês. Mas um outro questionamento, por exemplo, a anemia falciforme, né? A gente sabe hoje que as pessoas que herdam geneticamente um mutante, um alelo mutante da anemia falciforme, eles não têm uma anemia é, forte, é uma anemia que eles têm uma vida relativamente normal, mas eles se tornam resistentes à malária. Então, a partir do momento que a gente fizer uma edição genética para tirar esse mutante da anemia falciforme, a gente não pode, por exemplo, estar tá expondo as pessoas a uma piora no quadro da malária? Temos que pensar nisso. São questionamentos. Deixo para vocês destruírem aqui no chat. Deixo aqui no chat para vocês decidirem isso. Outro questionamento. Estamos entrando numa nova eugenia? Outra, o que, que seria um ser humano ideal? Nós sabemos que, culturalmente, para cada cultura, existe um ideal de ser humano. E se a gente pode fazer esse ser humano ideal geneticamente, usando artifícios da engenharia genética, que ser humano seria esse? Mais inteligente? Mais alto? Mais forte? Né? Isso é cultural, não vai ser algo. Ele fala também da queda, inclusive, da diversidade genética. Que a partir do momento que a gente tiver o poder de escolher as características que a gente quer, daqui a pouco vai ser tudo igual. E a gente sabe que diversidade genética, variabilidade genética, é extremamente importante para o sucesso de uma espécie. Então isso é um perigo, a gente tem que tomar cuidado com isso. Não vamos ficar geneticamente muito parecidos? É só lembrar de conteúdos produzidos nas redes sociais, tudo igual, um repete o outro, é uma chatice. Uma chatice, insuportável. Né? Roupas, todo mundo igual, né? todo mundo usando camisa preta, hoje os homens. Se dias eu fui numa festa, estava todo mundo de camisa preta, inclusive eu. <laughs> Mas ele diz também que a engenharia genética pode ser o caminho da sobrevivência da humanidade. Por exemplo, surge um vírus mortal... Se a gente dominar bem a técnica de edição genética, a gente pode editar os genes da pessoa rapidamente para se tornarem resistentes a esse vírus. Isso pode acontecer. Os ricos, eles vão poder produzir filhos que podem dominar as sociedades. Vão dominar toda a sociedade. Isso pode acontecer. Porque eles vão ter acesso primeiro a essas tecnologias que eu falei para vocês. Agora, eu posso, por exemplo, selecionar pessoas e Geneticamente, produzir elas para serem excelentes políticos, excelentes cientistas, excelentes filósofos, excelentes artistas. Qual o impacto dessas pessoas na nossa sociedade para o bem? Um super político, um super cientista. A gente vai poder construir essas pessoas geneticamente. Agora, ninguém perguntou para a pessoa se ela quer ser isso. Ninguém perguntou isso. Por isso que se fala de, de eugenia, né? de tudo isso. Mas essas pessoas poderiam causar um grande impacto é, é, positivo nas pessoas. É, pode acontecer das empresas não contratarem mais pessoas que não, tem, não foram geneticamente melhoradas. Vai estar tá no currículo lá. Você foi melhorado geneticamente? Não. Pô, e a gente pode ter uma massa de pessoas marginalizadas muito mais do que hoje, se essas tecnologias não atingirem as pessoas de forma igualitária. Só vai aumentar mais ainda o abismo entre ricos e pobres. E ricos cada vez. E aí, os ricos não são só ricos, eles são super-humanos os filhos desses ricos. E as pessoas são pobres e, vamos dizer assim, humanos normais. Olha, olha a pira que o nosso mundo no futuro pode chegar no nosso futurismo aqui que a gente está brincando nos nossos encontros. E aí volto a dizer, os países que juntarem dados, ou seja, se eu sou um governo que tem acesso ao material, ao DNA, aos dados do DNA de toda a minha população, eu tenho um grande poder nas mãos. Inclusive para fazer políticas públicas. Mas a partir do momento que eu tenho isso, eu posso procurar aqui o melhor DNA para produzir soldados. E eu já encontro na minha população isso. Eu posso então quando eu usar data né, que é, são dados com inteligência artificial e mais engenharia genética eu vou poder construir uma super sociedade e aí galera então eu posso construir super astronautas resistentes à radiação né posso construir super cientistas e quem está na frente disso mais uma vez na vanguarda disso é a China e eu falei no começo do nosso encontro aqui a relação da ética, né? Nos Estados Unidos, por exemplo, existe mais ética para você. Não é assim, não é fácil você ter acesso ao DNA das pessoas. Aqui no Brasil, por exemplo, não é, né? O governo não pode ter acesso ao meu DNA e tomar decisões em cima disso. Mas lá na China eles podem fazer isso. Eles podem fazer isso. E obviamente que com isso e o investimento que eles vêm fazendo nessa área de biotecnologia, galera, é tão grande, tão absurdo. Que realmente o país que vai ser vanguarda em, nisso, em produzir uma sociedade super-humana primeiro, nesse momento será a China. Os outros países vão ter que remar muito. É como eu disse: é, países religiosos vão remar muito mais, quanto maior a tradição religiosa dentro de um país, e o Brasil é assim, o Brasil é um país conservador, então nós vamos ir muito mais lentamente no avanço da engenharia genética. E na construção de uma super sociedade no futuro do que a China. A China vai conseguir chegar nisso muito mais rápido. É, inclusive, ele levantou uma discussão que eu achei muito legal, né? Dos atletas melhorados geneticamente. Porque ele conta a história, por exemplo, de um esquiador nórdico que venceu várias Olimpíadas. E depois eles viram que esse cara e, e várias pessoas da família dele. Tinha uma alteração genética que faziam eles produzirem é, eritrócitos, é, hemoglobinas a mais. né? Hemoglobina é a molécula que produz oxigênio, então você fica muito mais explosivo. Você tem muito mais fôlego para fazer atividade. Algo natural. Ele não foi geneticamente modificado. Estamos falando de um atleta de 1976, 77. Nada de naturalmente, ele recebeu um gene que tornou ele geneticamente um atleta melhor. E aí ele levanta um questionamento. É justo os outros atletas competirem com esse atleta que naturalmente recebeu uma vantagem? Esses atletas não poderiam é, usar substâncias ou até usar edição genética para se igualar a quem naturalmente tem uma genética que dá vantagem a eles? Questionamento interessante. No futuro, os atletas, né, a gente vai poder fazer super atletas. Eles vão competir com aqueles que não são modificados ou nós vamos ter uma Olimpíada só para superatletas geneticamente modificados? Olha a pira da nossa discussão, olha onde a gente está chegando hoje na nossa conversa. Onde o mundo vai? Para onde o mundo vai? E aí ele mostra uma, uma história muito interessante ali no final. né? Ele mostra, por exemplo, uma menina que não tinha informação sobre o DNA dela e aí um dia ela ganhou uma corrida e os pais dela acharam que ela ia ser uma corredora, e aí investiram um monte, compraram tênis, compraram roupa, investiram, e de repente a menina não quis mais ser corredora. E um dia ela começou a, a usar piano, né, começou a, a tocar piano, gostou. Só que os pais dela não investiram na carreira de piano, porque já tinham gasto uma grana com a carreira de corredora, ela não quis ser, falaram, a gente não vai gastar dinheiro com isso. E a menina não teve carreira musical. E ele mostra a mesma história da mesma menina que, geneticamente, quando ela nasceu, os pais já sabiam que ela tinha um potencial musical. E desde pequeno já colocaram ela no piano. E ela se tornou uma grande pianista. Uma grande pianista. E aí ele levanta o questionamento também dos biohackers. Que estão se espalhando pelo mundo. Ou seja, hoje é muito fácil, galera, você. E barato você fazer edição genética na tua casa. O medo, por enquanto, o que, que os biohackers estão fazendo? Por exemplo, aqui eu tenho um problema aqui na minha casa. Tem um vizinho que o, o cachorro dele sempre faz cocô no meu gramado. E eu não sei quem é. Eu vou pegar ele e dar porrada nele. Mas eu não sei quem é. Se eu for um biohacker, eu posso pegar o cocô desse cachorro analisar o DNA e saber qual é a raça do cachorro. E aí eu vou descobrir qual é o cachorro que está fazendo cocô aqui na porta da minha casa. É um, os biohackers estão brincando disso hoje. Tem biohackers produzindo insulina dentro de casa. Só que nada impede que esses biohackers que não têm regulamentação das universidades, que tão, são lobos solitários, são hackers da biologia. Ninguém, nada impede que daqui a pouco eles criem Armas biológicas de destruição em massa. Isso também é uma realidade. E por isso que ele termina o livro, ele fala uma coisa muito legal que eu separei aqui. Olha só que legal: de regulamentação. Aí ele começa, tem que regulamentar. E ele fala o seguinte: é, a era industrial trou trouxe tanto poder e riqueza. E riqueza que os humanos usaram para matar uns aos outros em escala industrial. A internet conectou o globo de novas maneiras, mas abriu as portas para novos níveis de abuso, manipulação, violência, agressão e controle social. O alarme para perigos ainda não concretizados é muitas vezes ignorado. E ele está falando isso justamente da engenharia genética. Se você falar de regulamentação para a engenharia genética hoje, a galera fala, ah, não, isso aí está só no começo tal. Mas quanto antes a gente fizer isso, melhor. Porque como a gente conversou, as tecnologias estão aparecendo de forma tão rápida, tão ligeira, que quando a gente vê, Vum! aconteceu, e às vezes uma tragédia pode acontecer. E sem regulamentação, a mesma coisa para a inteligência artificial, sem regulamentação, a gente realmente pode ir para um caminho não desejado dentro da engenharia genética. Maravilha! Pessoal do marketing aqui tá pitando aqui para eu falar para vocês. Se você vai tentar medicina, o Prova Total acabou de abrir uma nova turma, tá? Eu vou falar mais do livro ainda. Pera aí, não saiam daqui ainda não. Só deixa eu fazer a propaganda aqui do nosso patrocinador, a Prova Total, o pré vestibular, a plataforma preparatória para o enem mais aprova no Brasil. É só conferir no nosso Instagram, comparar com os concorrentes e vai ver que não tem pra ninguém. É a metodologia que mais aprova. Se você for fazer medicina, tô aqui botando o cupom de desconto para você. O Jubi aprova. 10% 79 reais de desconto até hoje, meia-noite, para você entrar no curso e se preparar pra medicina para fazer o Enem deste ano. Galera! Finalizamos mais um grande. Esse foi um grande livro, hein, galera? Você viu a pira da nossa discussão hoje? Foi pira, hein? Foi pira. Foi pira demais. Enquanto vocês não são geneticamente modificados, estudem com quem faz vocês serem aprovados em medicina. Olha só pessoal do marketing hein, Darinha. Criativo. Já faço parte do Aprova. Boa, Giovana. Tamo junto aí. Baita livro. E agora encerramos o segundo livro que a gente encerra. Olha como a gente cresce intelectualmente quando a gente lê, né, galera? Olha só quanto, quanto conhecimento a gente adquiriu lendo esse livro. Próximo livro agora, mais futuro, hein? Futuro e presente. A próxima onda é o nosso livro desse mês: A Inteligência Artificial, Poder e o Maior Dilema do Século XXI. Então, o livro desse mês fala de inteligência artificial. Esse é o melhor livro de inteligência artificial disponível hoje em português, por isso eu escolhi ele. Esse aqui teve gente que não conseguiu a versão em português, não sei porquê. Tem o um link lá no meu Instagram para você comprar o livro pela Amazon eu ganho dois centavos por cada compra, não vou ficar rico com isso, né? Mas valoriza o profissional da educação. Esse é o nosso livro desse mês, daqui a um mês a gente volta com uma live sobre isso. E para vocês, galera, ah, o filme Gataca é um filme muito antigo, é de 1997, eu passava na sala de aula esse filme. Mas ele é um filme muito legal, eu acho que deve estar até gratuitamente disponível no YouTube, seria um grande complemento disso que a gente falou hoje, na nossa live. As nossas lives, elas acontecem todas as segundas às 19 horas. Mas, galera, elas não vai ter live na semana que vem. Não vai ter podcast na semana que vem. Por quê? Porque eu vou estar tá imerso num curso. Eu vou fazer um curso de quatro dias. É uma imersão onde a gente vai falar de técnica. É um curso sobre técnica. Tec... Um, é um curso que é dado. Eu não sei se vocês conhecem uma universidade que se chama Singularity. A Singularity é uma universidade que tem no Vale do Silício, na Califórnia, e eles basicamente discutem o futuro, né, o futuro. Eles falam sobre o futuro. Um dos fundadores inclusive foi o criador do Twitter, tá? E é uma universidade que fala sobre colonização em Marte, enfim. E eu vou estar imerso num curso dessa universidade na semana que vem, vou estar estudando, então é uma semana que eu vou pegar só para estudar. E aí, eu não vou estar disponível para fazer o podcast. Mas, obviamente, vou adquirir muito conhecimento e depois a gente divide esse conhecimento com vocês aqui na nossa live. E a próxima live, o nosso próximo podcast, eu queria falar com vocês sobre racismo ambiental. Racismo ambiental é um tema que eu acho que vale muito a pena a gente conversar, porque isso vem acontecendo nos nossos olhos e a gente precisa conversar um pouquinho sobre isso para você enxergar o mundo de uma maneira diferenciada não tem o kindle Pedro compra um kindlezinho pedro Pedro você pode ler no seu próprio celular eu tenho um aplicativo do Kindle no meu celular e muita isso é uma forma quando eu quero abrir as redes social no celular eu aperto o aplicativo do kindle e fico lendo pelo celular então você pode pode ser nosso próximo tema então racismo ambiental nós vamos conversar então não tem nada a ver com esse papo de, de lacração de de, de de ser comunista gente é uma coisa que acontece né você por que, que não se bota lixão no bairro de rico, só no bairro do pobre? Então a gente vai estruturalmente conversar sobre isso. É um tema que eu tenho muito conhecimento. E eu acho que vale muito a pena a gente falar sobre isso. The King, gostou? Que bom. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, Eduardo. Vamos falar ótimo tema. Boa Wesley. Então, já fica aí, sem ser segunda que vem. A próxima segunda. Tamo junto. Maravilha? Então, ó. Mais um Jubicast aí finalizado. Ju, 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 Jubicast. O Jubicast do estudante brasileiro. O Jubicast, o podcast do estudante ciscador. Já estamos entre os 16 podcasts mais ouvidos no Spotify dentro da categoria ciência. Buscamos aí o número 1. É Jubicast. Galera, beijão, prazerzaço. Ah, eu não li as perguntas, né? Eu vou, ler per... ah, eu vou ler pergunta aqui rapidinho. Tem pergunta? Superchat? Deixa eu ver se tem uma pergunta boa aqui. Qual o melhor capítulo do livro? Cara, o capítulo que eu pirei mais foi o capítulo das células tronco. Mas esse capítulo da discussão do homem versus natureza, tem a parte da eugenia também eu gostei bastante, aquela parte que ele entra na história do aborto também. Ele tem muita coisa no livro que eu não falei aqui. Obviamente, a experiência completa, ela vem a leitura do livro mais a live. É aí, e, e ainda você sai daqui, ainda se aprofunda, vê um filme, tem uma série é, na Netflix, se você botar biotecnologia na Netflix, vai vir uma série muito legal também que é um complemento do que a gente falou aqui, tá bom? Foi o, o Joseph Silveira que perguntou, não, foi a Lilian Carini que perguntou. João, será que podemos considerar a engenharia genética uma nova grande disputa mundial? Com certeza. Com certeza. E a China saindo da frente, com certeza. Amanda Jiménez, será que o cérebro tem condição de se adaptar a essa vida longa sem pirar? Não sabemos. Só quando a gente botar um ser humano com expectativa de vida de 200 anos. Cara, é provável que se a gente botar uma pessoa com expectativa de 200 anos. Essa pessoa desenvolve doenças que a gente nem conhece ainda. Se você voltar um, um tempo atrás na sociedade, cara, a, não tinha can, a galera fala assim, não tinha câncer. É porque câncer é uma doença relacionada a envelhecimento. Na maioria das vezes, óbvio, tem câncer que afeta a criança, mas a maior parte do câncer está ligado ao envelhecimento. Como as pessoas morriam muito cedo, elas não morriam de problemas cardíacos, elas morriam de doenças causadas por vírus, bactérias. Ah, e quando teve vacina, quando teve medicamento, quando teve tratamento, você aumenta a expectativa de vida e as pessoas começam a morrer de doenças que a gente não esperava. Então é provável que as pessoas com 200 anos tenham doenças que a gente nem conheça ainda. É, então é, é uma pira aqui. Muito legal as perguntas aqui. Com certeza, é o que eu falei esse ano aqui. Beleza, galera. Ó. Beijo para vocês. Vou jantar. Vou ver se Xenamel está aqui. Que ela tava no... no o, o treinador dela, treinando e essa é pela vinheta <laughs> valeu até pelos dois reais aí, beijo galera, até segunda que vem, sem ser a que vem a outra, tchau